Fala pessoal, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma pescaria. Hoje é que eu tô pescando aqui na Praia do Rincão. Aqui ó, a praia de mar aberto aqui em Santa Catarina. Tá aí meu pai ali ó. Ele já tá com a vara na água ali, tá lá catando umas tatuíras. E hoje a gente saiu cedinho, chegamos aqui agora e vamos atrás de peixe. Atrás de papaterra, vamos atrás de uns peixinhos grandes. Hoje eu tô com duas varinhas. Uma varinha eu vou pescar com um anzolzinho menor pra peixe pequeno. E eu vou fazer essa outra vara aqui com um anzol grande. Um anzol grande, uma carnada, alguma coisa parecida, pra ver se a gente puxa algum peixe grande. É isso aí, as varinhas já estão preparadas, agora eu vou iscar. Eu trouxe hoje aí pra gente começar aqui, ó. Trouxe uns camarãozinhos. Os camarãozinhos que eu já tinha guardado em casa. Trouxe uns peixinhos aí que eu guardo também. Sempre levo uns peixinhos pequenos pra trazer, pra fazer umas carnadinhas. Trouxe também minhoca do mar. Minhoca do mar aí, congeladinho. Botei aqui nessa água para descongelar. E eu trouxe também, vou fazer o teste, nunca fiz, peito de frango. Nunca fiz o teste de pescar com isso aqui. Vejo o pessoal do YouTube aí lá pra cima, Rio de Janeiro, pra aquela banda lá, pescar com peito de frango. Vou experimentar aqui pro sul pra ver se vem algum peixe. É isso aí pessoal, fica aí. Vamos iscar alguma coisa aqui, vamos meter pra água, vamos atrás de peixe. Então vou começar a primeira arremessa aí com uma minhoquinha do mar e vou colocar um camarãozinho também. Aqui a gente costuma fazer assim, tirar toda a pelezinha do camarão, ó. Pega aqui o anzol, ó. É assim, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Escadinha assim, ó. E a minhoca a mesma coisa. Pega a minhoca aqui e isca aqui. A minhoca eu não amarro, mas o camarãozinho costuma boçar um elástico. Ó. Aqui ó. Isso é um elástico. E vamos jogar primeiro arremesso do dia. Olhando de primeira mão assim, dá a impressão que tá um buraco aqui, ó, bem pertinho ali, ó. Vou arremessar ali naquele buraco. Não vou fazer um arremesso longo não. Aqui, ó, arremessinho ali, ó. Pertinho, ó. Aí foi, ó. Bem aonde eu tô imaginando, tem um buraquinho ali, parece ter um buraco ali. E vamos esperar bater. Pessoal sempre me pergunta aí sobre meus equipamentos. Pessoal, meus equipamentos são equipamento antigo. Equipamento antigo, molinete da Daiva Ecast Sport 5000. É uma varinha da Marina Sports antiga, Supercast. Material mais pesado, antigo, né? Tá aí o modelo para quem quer dar uma olhada. E faz muitos anos que eu tenho. Tá aí, tá aguentando. Já tive outras varas mais modernas, mas já peguei peixe grande e quebrou. E essas aí o pau tá comendo e tá aguentando. Aquela outra vara ali é a mesma marca. Ó, é uma Supercast também. Uma Supercast também. É, aqui tá as configurações dela. Modelo. Esse mulinetezinho aqui é um mulinetezinho bom da Aluma. Da Marina Sports também. Esse mulinete aqui é top. Uso sempre a linhazinha multifilamento. Essa aqui deve ser uma 020 alguma coisa. Eu não lembro mais. 020 ou 018. Gosto de pescar com linha multifilamento, pra sentir bem o peixe batendo. Essa vara maior aqui, nós vamos iscar uma carnadinha.
Vou colocar uma carnadinha, fazer com peixe ali e vamos ver se pegamos algum peixe diferente lá. Aqui ó, vou pegar essa papaterrinha aqui. Vou fazer uma carnadinha aqui com ela. Vou tirar a escama dela aqui. Dá uma olhada aqui dentro dessa água. Aqui ó, nosso filé dela aqui ó. Faço uma carnada caprichada. Vem aqui e isco assim, rapaziada. Coloco uma aqui. Jogo ele aqui, ó. Como fazer isso e dar resultado, ó. Coloco ele aqui. E amarra aqui, ó. Amarra aqui na ponta do olhar do. Joga bastante elástico. Eu não passo elástico nela toda, eu passo elástico só na pontinha aqui, ó. Deixa essa. Isso aqui dentro do mar vai chamar a atenção do peixe. E o peixe grande, vocês sabem que vem. A bocanha tudo, né? Vamos arremessar e vamos ver o que, que vai dar. Vou arremessar a carnada aqui. Não vou jogar muito longe também. E vamos ver o que, que dá. Aí, ó. Come tudo. Nada? Paradinho. Come tudo, porque tem um bem amarrado. Não tem tatuíra hoje? Não tem nenhuma, nem tudo, nem nada. Pessoal, não sei se bateu, não percebi, mas tá trancado lá, não sei se pegou algum peixe grande. Olha aí. Não é uma raia. Vamos puxando. Muito pesado, cara. Olha aí o peso. Peguei uma linha com garateia. Hã? Peguei uma linha aí, ó. Logo vi, por isso tá muito pesado. Seu pessoal, já joguei duas arremessadas. Veio nada. Só sujeira. O mar hoje tá bem sujo aqui na região. Como eu falei, tem um buraquinho caprichado ali, ó. Era pra ter peixe ali, era pra ter papaterra. Era pra ter peixe ali. Mas só tá vindo sujeira. Vamos colocar mais umas duas minhoquinhas aqui e vamos arriscar mais um arremessinho. Ver se peguei alguma coisa para mostrar para vocês. Aí. Vamos ver. O pai tá puxando lá alguma coisinha lá. Vamos ver se vem algum peixinho. A linha dele correu pro lado. Vamos ver se vem alguma coisinha. Olha a sujeirada. Alga marinha de monte. Só sujeira.
muita sujeira. Hoje não sei se vamos pegar alguma coisa. Só estamos aqui agora ainda, não pegamos nada ainda. Mas apareceu um helicóptero lá, ó. Deve ter dado algum caso de afogamento aí. O helicóptero está pairando lá, ó. Bem no baixinho, dentro do mar. Não dá para saber ao certo se é afogamento ou não, se alguém foi levado para alto mar. Todo mundo tá apreensivo, todo mundo olhando para lá. O peixe tá devagar, peixe. Momento de tensão. O helicóptero tá parado ali, ele deve ter avistado ali de repente, sei lá, alguma pessoa, alguma coisa, ó. Se jogou alguém aí no mar agora? Alguém se jogou no mar, deu pra ver se jogando. Aí rapaziada, depois de jogar 10 vezes mais até, veio um bruto. Olha o tamanho do bruto. Meu Deus. Não é fácil. Olha a sujeirada. Olha lá na ponta da vara. A alga marinha. Hoje tá aquele dia triste de pescaria. Ela limpa mais o mar do que pesca. Olha o tamanho do bruto. Vai pra vida, gurizinho. Agora eu vou puxar aquela vara que tá com a carnada lá. Já puxei ela uma vez e não veio nada. Joguei ela de novo, mas vou puxar ela. Vou botar um chicote com um anzol pequeno. E vou fazer um arremesso longo lá naquela última onda lá. Essa vara aqui ela é mais alta, 4,5 metros. A ideia é fazer um arremesso longo, vou entrar até no peito ali. Vamos ver se essas papaterras estão lá no fundo. Fica aí acompanhando que vai sair peixe hoje, vai ter que sair peixe. Enquanto isso, nós seguimos a nossa lida que limpa do mar. As algas marinhas. Vambora. Aí, ó. A carnada voltou vazia de novo, ó. Não sei se é peixe comendo. Vamos a outra. Vou riscar então esse outro chicote que eu fiz aqui. Ó, tá escada. Um anzol menor, minhoca. Minhoca do mar. E vou fazer um arremesso longo aí, mais longo possível. Ah, vamos limpar essa nojeirada aqui. Vem. Dá até pra comer, quase uma alface. Só aquele helicóptero lá que a gente tava vendo lá não era nada, era treinamento. Alvoraçou todo mundo aqui na praia e era treinamento. Tá passando outro aí, ó. Vamos atrás agora. Agora vou entrar lá no fundo. Tô entrando. Se eu conseguir atravessar esse buraquinho aqui e catar, se pegar aquela segunda coroa lá, ó. Aí eu vou conseguir arremessar no segundo buraco. Está ficando fundo, hein? Tô com água no peito já. Não vai dar para passar. Perigoso. Vai arremessar daqui mesmo. Senão eu já vou ter que botar o helicóptero e vir fazer um resgate de verdade. Vamos lá. Ai, boy! Esse foi longe, pessoal. Consegui arremessar lá no segundo valo. Vamos ver se vai puxar agora. Se o peixe estiver no fundo, nós vamos puxar ele. Pá, se desse pra passar esse buraquinho ali, ó. Só que veio água no peito, cara. Ó, já passou, ó. Mas aqui é uma coroa, aqui não tem. Estamos no primeiro buraco aqui.